aí, galera ligada do YouTube, e aqui quem fala é o Loquinho, meu, e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui pro canal Loki Gamer. Se você gosta, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal e clica no sininho, pra que tá vai aparecer ali agora. Seus palpites, né? Uou! Você me enganou, Paquetrinha. Agora voa, feita um passarinho. Ah, Loki, seu palhaço. Mano, você não consegue mais me pegar, mano. Isso aqui é engraçado. Ai, desculpa, consegue sim. Consegue sim. Para com isso. Enfim, galera, se você gosta dessa série de Parque dos Dinossauros, deixa o seu like aqui embaixo. Se inscreve no canal, clica no sininho, porque isso é muito importante. Tá, olha só, a gente já fez muita coisa nessa série aqui, pra falar a verdade. A gente já fez o Titanic, que é um dinossauro que fica aqui parado há muito tempo ali. Tá ali, ó. Ele tá parado no mesmo lugar, acho que é 30 episódios. Eu acho que ele parece uma serpente do mar. Serpente do mar não tem nada a ver com ele. Parece uma salamandra, né? Não serpente do mar. O mago salamandra e que se fome, como chamas? Tá, tudo bem. É, temos aqui o nosso saco sushi, que tá crescendo cada vez mais. Ó, a cara dele tá ficando sério quando ele cresce. Nossa, ele tá parecendo um jacarezão. Aí ele não tinha cara de fofinho, agora ele tá com cara de muito mal. Jacaré, jacaré, pega no meu pé, que não tem chulé. É, uma boa música, Baguedra. Uma boa música. Tá, e pra lá tem a jaula do nosso Dilophosaurus e do nosso Alfredinho Rex, conhecido também como T-Rex. Alfredinho solta um punzinho. E aqui tem o Benji, olha o Benji ali. Cada Benjamin vez mais... Tennyson. Que? Benjamin Tennyson. Quem é Benjamin Tennyson? Eu já ouvi esse nome em algum lugar, sendo sincero. Eu também já ouvi esse nome, mas eu não tô lembrado. Benjamin Tennyson. Famoso. Benjamin Tennyson. Não, olha aqui. De onde é isso, velho? Eu vou pesquisar pra saber. Benjamin Tennyson. Mano, acho que é algum padrinho mágico, não é? Não, é Tim Tanner. Benjamin Tennyson. É o desenho da Nickelodeon. Ah! Fala adivinha, aí, qual é? Se errar, vai ser jogado longe. Tá, você tem que dar as opções, pelo animado. Menos. É de um desenho animado. Não, não, dá as opções. Tá, olha, é do Hora de Aventura. Ou é do Apenas um Show. Ou é do Pokémon. Ou é do Ben 10. Ben 10. É, acertou. Ah, consegui. Como é que sabe? Ué, porque Ben, Benjamin. É, eu imaginei. Ai. Tá, aqui é o nosso Megalodon. Muito lindo o nosso Benji, tá cada vez muito maior. Só que ele tá ficando meio puto com a gente, né? Porque a gente não aumenta a jaula pra ele. E eu tô ouvindo que ele tá mandando reclamações pro saque. E ele fica maior do que isso, né? Fica maior que isso? Tá pequeno. Oh ainda. My god, this hot to my people. Tá, e o que eu quero fazer hoje, Paquetra, é o seguinte. Eu quero fazer dois dinossauros hoje no episódio. Tem um lá que eu vi. Eu quero fazer esse Pteranodon e o Sturgeon. Só que eu deixei alguns fósseis ali pra virar DNA. Vamos ver se tem alguma coisa boa, né? Vamos dar uma olhada nesse aqui. Para com isso. Eu não peguei tu, não. Não, peguei? Não, não, não. Peguei! Pegou, não. Pegou, não. Bobão. Tá, ó. Tá aqui, ó. Uou! Que houve? Um espinossauro! Espinofalsauro? Você conhece o dinossauro? Eu conheço, é um alface. Não, é um dinossauro alface. É porque, ó, espin... Entendeu? Espinho, espinho. O que, que tem a ver alface? Não tem espinho. Oh, meu Deus. Espinho, em inglês, isso significa alface, seu esperto. Alface em inglês é lettuce. Lettuce? É. Vou fazer questão de pesquisar agora. Letuce. Escreve aí no Google. L-E-T-T-U-C-E. Letuce. Alface em inglês. É lettuce. É. E a gente errou, então. Como assim a gente errou? E você porque que o errou. Deus Moisés disse. Não, Moisés, ele errou, não eu. Não, né? Foi você que errou. Olha, mas você tinha outra voz, mas agora tá rouco, Moisés? Tá rouco, Moisés? Sim, eu tô muito rouco agora, eu tô com a voz muito ruim. Olha, tá vendo? O Moisés parece que virou Pato Donald, mano. Pato Donald não, Patolino, sei lá. Ele tá com uma voz de Looney Tunes, sei lá. É, eu tô meio ruim e eu tô vendo você... Não entendi nada agora, Moisés. Acho que a voz do além começou a travar pelo Discord. Deve ter sido alguma coisa que aconteceu por aí. Tá, ó, a gente coloquei o espinossauro aqui. Seria muito bom se a gente fizesse outra máquina de cultivator. Quer fazer, não? Eu gosto de cultivar as coisas. Faz outra máquina dessa aqui, ó. Tá bom, eu vou fazer agora. Cadê um crafting aqui, ó? Tu nem sabe, nem pegou os itens pra fazer. Faz o negócio direito. Mano, bota no Not Not Itens pra ver.
Enquanto isso, eu vou lá fora. Ah, tem até uns tiranossauros meat aqui. De onde a gente pegou esse carne de tiranossauros? Eu não sei. É verdade, eu tinha esquecido. Você matou o Triceratops no último episódio. Ai, Loki, não me faz lembrar. A gente tem que fazer ainda o júri lá, mano. Eu tive uma ideia. Não, teve ideia nenhuma. Você vai ser culpado, não. Culpado! É uma batalha, eu sei, eu vou ser culpado, mas é uma ideia por você, Loki. Então vai, fala com essa ideia. Rápido. A gente poderia fazer uma live de Dino, onde o pessoal iria me julgar ao vivo. Ao vivo? Ao vivaço. E aí a galera ia mandar ao vivo pra você? Sim, seu palhaço! Mas aí que tá, então vamos fazer o seguinte, se você acha que seria legal essa ideia, comenta aqui embaixo e vai dando ideias aí que eu vou acumular no vídeo, porque a galera vai dando ideias do crime, né? Pra quem não sabe o que tá acontecendo, que o Paqueta no último episódio matou um Triceratops, vocês vão decidir, vão julgar o que ele tem que fazer, mano. Então vai comentando aqui embaixo que eu vou ver nos melhores comentários e vou fazer isso dentro do tribunal. Vai ser tipo isso. Beleza? Tribunal? Tribunal, vai ter o tribunal aqui, tô tribunal na série. Especial. Ah, não é que você fez uma música com o tribunal, mano. Nossa, tomara que venha um bagulho muito pesado, mano. Não, pessoal, por favor, peçam pra eu você cantar. Você tem facecam? Eu não tenho, mas... Ah, na verdade eu tenho uma. Nossa, vou fazer bagulho pra tu comer ovo. Vai... Tomara que venha um negócio assim, mano. Vai ser casca grossa. Eu mostro no vídeo. Se tu... Oh! Toma! Quebrou! Você desejou o mal pra mim e o mal foi pra você. Então agora me diz o que é que não tem nada a ver. Ai, mano, o que tem nada a ver é você cantando essas músicas do nada achando que é músico, velho. Eu vou ter que fazer de novo porque você não fez a máquina, né? Eu tô olhando aqui o craft. Tu tá olhando até agora. Parece que eu já sabia que a máquina ia quebrar, velho. Parece que eu já tinha certeza que isso ia acontecer. Cadê, ó? Precisa de ferro, balde, água. Eu tenho, pode deixar. Tô pegando, relaxa. Tá, o tempo que você tá fazendo, eu já fiz três negócios desses. Para de mentir. Já fiz. Pronto, acabei, fiz o primeiro. Mentira. Fiz. Cadê? Aqui. Bota aqui no chão então, quero ver. Boa. Tá, deixa eu botar aqui. Ih, problema é que eu tô sem leite agora. Vem cá, espera. Leitinho, amor! Cara, para de fazer isso aí, velho. Por favor. Caraca, toda hora ele fica fazendo isso por causa da cantina dele, já explicou a história. Mas não, não quero saber, mano. Não quero saber tanta história de sei lá, como é que era a mina da cantina? É, o pessoal pedia lá, tem um pouquinho de leitinho, aí ela dizia, leitinho, amor! Bem assim. Mas a tua escola é tipo escola americana? Tinha... Era uma merenda normal, daí a gente tinha ficava merenda? Na filinha. Tinha, daí a gente ficava na filinha esperando, porque a escola, pô, sabe, né? Aí a gente por que, tinha... que essa vaca aqui não dá leite, velho? É porque ela é teimosa. Por isso que o nome dela se chama Mimosa. Entendi, faz todo sentido. Tá, ó, vou botar o bagulho aqui porque a minha cerca sumiu pra cadeira. Ah, não, apareceu. Oxe, apareceu aqui no meu inventário. Tá, vou colocar aqui de novo. Aí tem que procurar vacas que dão leite, mano. A gente tá muito difícil de achar leite. A gente tem que sair andando por aí e encontrar ovelhas. Porque ovelha dá leite aqui e vaca não dá, mano. Vai entender esse mod do Animania aí. Que você adiciona. Quis dizer leitinho, amor? Eu quis dizer, fica quietinho, por favor. É, você poderia falar, dessa? Fica quietinho, amor. Você poderia falar, fica quietinho, amor. Tá, eu vou botar aqui o negócio, eu vou esperar nascer. Bom, família, já tô aqui com o ovo do espinossauro e também tô com os ovos do Sturgeon. Então vamos fazer o seguinte, já que o espinossauro não tem bagulho de dono, então vamos colocar ele aqui. Enquanto ele tá aqui, o ovinho dele nascendo, vamos lá em cima e colocar esse Sturgeon, que é um peixe, né? E um peixe muito louco, porque a gente pegou ele no último episódio, a gente até falou sobre ele, vocês comentaram aqui embaixo. Bom, ele é um peixe pré-histórico que vive até hoje, entendeu, Paqueta? Que ele viveu na pré-história. E vive até hoje. Que ótimo, eu não vou colocar ele junto então com o Beijo, porque o Beijo já matou o Plesiosauro na última vez. Eu vou colocar ele e ele tá maior, Loki. É. E pior que ele tá quebrando aqui, ó. Tá parecendo um trator. Tô percebendo, hein? Eu quero achar um laguinho, então. Tenta achar um laguinho. Ele é tão cativante e radiante, olha isso. É, parece até alguém que eu conheço. Tu tá rindo por quê? Tô falando de mim mesmo. Tá falando pensou de que eu tava falando de tu? Você que tá falando de mim. Tu tá falando de tu no pretérito mais que é perfeito, né? Pra eu não ter entendido. Na verdade, no pretérito imperfeito do imperfeito. Ah, entendi. Tá, eu... pior que esse lago aqui é muito grande. Eu quero encontrar um laguinho menor. Você tem ideia de... Vou pegar o helicóptero. Você tem ideia de um lago verdade, menor? O helicóptero... Aqui, ó. Ah, mas aí é grande. É aberto pra lateral. A gente pode fechar as laterais. Então fecha a lateral aí. Tá bom, vou fechar aqui agora. Com madeira, pode ser? Vou pilotar meu helicóptero aqui. Ah, esse helicóptero tá sem gasolina, né?
Tem que fazer gasolina e dar pros helicópteros. Fechou aí? Fechei um lado já. Tá, eu vou colocar ele aqui, depois tu fecha o outro lado. Vai, 3, 2, 1 e... Vai! Colocou ele onde? Ah, é um peixe mó cocô, aquele peixe que tava lá do lado dele ainda. Eu pensando que era o maior peixe da hora, lá. Não fecha não, tu fecha não. Ah, fecha não? Não, é mó cocô esse peixe, a gente acha, nem precisa spawnar, ele tá no mapa já nadando normalmente. Olha o bicho aqui. E tu achando que era especial, né? Não, achando que era um golfinho, algo assim do tipo. O golfinho não tinha no tempo da pré-história, seu esperto? Tinha sim, o Itinossauros, algo assim. Ah, então era um golfinho especial da pré-história. Era um golfinho louco, porque sempre quando é um bagulho da pré-história, é sempre um bagulho doido. Então era um golfinho doido. Mano, eu pensei que seria algum bicho doido desse tipo e não, foi um nada a ver. Enfim, entendi. Provavelmente o espinossauro deve ter nascido, tomara, cadê? Não, o ovo nem chegou perto, eu acho que não carregou pra aqui, era pra tu ter ficado aqui. Era, complicou, então bora ficar aqui agora. Ah não, tá sim, tá carregando sim, tá 88%. Tá bom, então não vem a musiquinha. Não, não, sem música, por favor. Mas posso seu traseiro socar. Meu Deus, é a mesma música simples, velho. Balanço, véio. Bum. Tá, meu Deus do céu. Tá, vai nascer. Uou! Bonitão. Que bonito. Ele parece um lagartinho agora. Verdade. Ó, o Paquetra, como ele é meio burrinho, ele não vai ser bico dinossauro esse. Paquetra, como é que ele fica grandão? Ele é um pré-histórico. Não, isso eu sei, né? Todos são os animais pré-históricos, mas... Como é que ele fica, a aparência dele? Ah, deixa eu pensar... Ele fica de quatro patas, com um rabão grande, com a cabeça... Nossa, tu errou feio, Paquetra. Sério? Esse aqui é o espinossauro. É o famoso dinossauro do Egito. Por isso que o nome dele é Spinosaurus aegypti. O nome dele é esse? Ele é um dinossauro que gosta bastante de água, adora nadar. Ele gosta muito de aguinha, porque ele bota o pescoquinho pra fora. E ele tem uma barbatana em cima da sua cabeça. Então ele é uma barbatana, é tipo uma escama. É aquele espinossauro, vocês conhecem, mano. Tem uma barbatana... Escama só de peixe. Nossa senhora. Tá voltando ao assunto. Ele tem uma barbatana na cabeça, no corpo dele inteiro. E ele apareceu no filme do Jurassic Park 3. Ele é bem mais forte que o T-Rex, porque ele é bem maior e bem mais poderoso. Mas o legal é que quando ele é bebê, ele não tem escama em cima da cabeça dele, nem nas costas. Tipo, ele só quando ele cresce e ele fica bem grandão. E a gente precisa... Bebê, quando tá recém-nascido, ele não tem cabelo. É, verdade, deve ser o cabelo dele, né? Exatamente. Mano, tu sabe sim, ele é aquele dinossauro grande que ganha do T-Rex. É, eu devo conhecer. Escreve no Google, espinossauro, por favor. Espinossauro, não é possível que o Paquetra ele tem que sair desse episódio pelo menos sabendo o que é o espinossauro. Espinossauro. Ah, eu lembro dele. Então, é ele. Dá uma lida pra gente aí pra ver se tu leu mesmo. Espinossauro foi uma espécie de dinossauro carnívoro que andava como um quadrúpede. E como um quadrúpede bípede. Não, dúpede. Ah, quadrúpede, tá dizendo. Tá escrito quadrúpede? Aham. Uhum. Eu pensei que ele andava com duas pernas, não com as quatro. Mas aqui tá parecendo que ele anda com as duas. Então, não faz muito sentido, mas tudo bem. Vai, continua lendo o Google errado aí. E como um bípede era retratado como um bípede. Ah, tá. Eu acho que ele quis dizer quadrúpede porque ele tinha quatro patas, mas ele é bípede porque ele anda nas duas. Agora faz sentido. Como um bípede antes por causa do filme Jurassic Park 3, de 2001. Mas mais novas descobertas dizem que se locomovia mais em posição quadrúpede. Ah, agora faz sentido. O filme mais uma vez enganou a gente, porque no filme ele anda com duas patas. Mas então o pessoal acreditava que ele andava com quatro, é isso? Isso. Faz sentido, né? Porque ele tinha umas costas bem, bem pesadas. Acho que as pernas dele teriam que ser muito resistentes pra conseguir aguentar o corpo dele inteiro, família. Mas eu não sei, comenta aqui embaixo o que, que você acha. Se ele andava duas ou quatro. E já deixa o seu like aqui embaixo. Se você tá gostando da série, comenta um. E não esquece de comentar as coisas que a gente pode fazer contra o Paquetra lá no tribunal. Que vai acontecer em breve, pode ter certeza. Eu vou do Ness, um grande abraço a todos. Beijo, ainda falei tchau. E fui, falou!